que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade. Esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, a palavra amiga do Bispo Macedo. Em o nome do Senhor Jesus Cristo, nós abençoamos a sua vida, a sua casa, a sua família, os seus vizinhos, o seu lar, o seu casamento. Seja abençoada, minha amiga e meu amigo. Renderei louvores ao meu Redentor. Ele é fonte de toda a minha inspiração. Quando invoco, Ele ouve a voz do meu clamor. Mesmo eu fraco, tão falho e tão pecador, minha alma te anseia, meu Senhor. Tu me guias nas veredas da justiça. Proclamarei sua glória entre as nações. És meu Deus, meu amigo, meu Salvador, meu glorioso Rei, mais forte do que o sol. Em tua força eu sei que nunca estou só. Não me canso de buscar o teu Espírito, bebendo dos teus rios, meu Senhor. Meu glorioso Rei e sumo sacerdote, em teu altar eu sou mais forte do que a morte. Entrego como oferta e sacrifício por todo o meu caminho. Anseia, meu Senhor, tu me guias nas veredas da justiça. Proclamarei sua glória entre as nações. És meu Deus, meu amigo, meu Salvador, meu glorioso Rei, forte do que o sol. Em tua força eu sei que nunca estou só. Não me canso de buscar o teu Espírito, bebendo dos teus rios, meu Senhor. Sumo sacerdote, em teu altar eu sou mais forte do que a morte. Me entrego como oferta e sacrifício por todo o meu caminho. Você sabe que o pensamento é como o leme de um navio. Um mínimo de inclinação já é o suficiente para desviar esse navio da sua rota.
Quando sujeitamos a mente aos pensamentos de alguém, nós direcionamos a nossa vida, os nossos pensamentos que direcionam a nossa vida, nós direcionamos a nossa vida de acordo com a vida desse alguém. E se alguém caminha às cegas neste mundo, também estaremos seguindo o mesmo destino. Então, muitas pessoas vivem às cegas, muitas pessoas vivem perdidas, não têm paz, porque seguiram os pensamentos de outras pessoas que também não tinham paz, mas que tiveram ideias, que tiveram pensamentos e que transferiram esses pensamentos, esses conselhos ou essas ideias para aquela pessoa. Minha amiga, meu amigo, vamos usar a razão. Não vamos usar a religião, não. Porque religião, você sabe a minha opinião, nenhuma delas presta. Se prestassem, esse mundo seria um mar de rosas. Eu estou falando de usarmos a inteligência, a razão, o raciocínio. Deus, na sua infinita sabedoria, nos deu a capacidade de raciocinar, de pensar e de escolher, optar para o que é melhor para nós. É claro, se nós escolhemos mal, nós vamos nos dar mal. Se nós escolhemos o bem, nós vamos nos dar bem. Então, imagine você, a nossa vida depende da nossa cabeça, depende da nossa atitude, depende daquilo que passa dentro do nosso cérebro. Então, quando eu sujeito a minha mente aos pensamentos de Deus, que é a fé bíblica, que é a fé bíblica, então eu estabeleço uma rota segura para o meu navio, ou seja, para a minha vida, para que ela seja, tenha um destino feliz. Agora, se não houver desvio, nem para a direita, nem para a esquerda, então a própria palavra de Deus garante, me garante alcançar a terra prometida. É isso que tem que se passar com você, minha amiga e meu amigo. Você que está me ouvindo agora, veja, faça uma análise breve. Como você tem quebrado a cara por conta dos conselhos dos outros, dos conselhos de pessoas que você acha que são boas? Às vezes, você vê quantas meninas ficam por aí, né, às cegas, porque andam na base dos seus fãs, dos seus ídolos, melhor dizendo. Ficam atrás dos seus ídolos, homens barbados que vivem aplaudindo, louvando, adorando o jogador de futebol, o fulano, o beltrano, o cicrano. E eu pergunto, o que que esse fulano, que esse jogador, esse grande jogador de futebol deu para você ou dá para você? Ele te dá uma alegria num determinado dia, no jogo, mas depois ele te dá desalegria, ele te traz tristeza, te traz agonia, te traz vergonha. Você é humilhado pelos seus colegas, seus companheiros no trabalho, porque perdeu, o seu time perdeu. Mas perdeu por quê? Porque o seu ídolo jogou mal. Mas você está com a camisa dele, você tem a fotografia dele. Quer dizer, você é um boboca. Você simplesmente se deixa levar por um pensamento, por uma atitude de uma pessoa que é tão fraca ou até mais que você. Então, por isso, o mundo jaz na derrota, no fracasso. Por isso as pessoas vivem no fracasso. Não é questão de religião. Quando eu falo de fé, eu não estou falando de religião. Não estou falando de uma filosofia ou coisa parecida. Nós estamos falando da fé inteligente. Ora, se eu penso os pensamentos de Deus, então o que que vai me faltar no futuro? Se eu vivo, se eu submeto a minha vida aos pensamentos de Deus,
Eu vou ser vitorioso sempre. Eu não vou viver com medo, eu não vou ter depressão, eu não vou ficar ansioso, eu não vou ser um fraco, um débil, eu não vou andar de acordo com os sentimentos. Eu vou andar seguro, firme, porque a palavra de Deus passa isso para dentro de mim. A palavra de Deus é espírito, e é um espírito que nutre, alimenta o meu espírito e me faz forte. E me dá a certeza do amanhã. Então eu não tenho que ficar com medo, eu não fico com medo do amanhã, porque eu sei, estou certo de que o meu Senhor cumpre a sua palavra, estabeleceu a sua palavra e ele cumpre a sua palavra. Você verifica, por exemplo, todo o mundo, toda a Terra, o planeta Terra e os demais planetas e satélites e astros que tem pelo mundo afora, tudo está sustentado, suportado pela palavra de Deus. E ora, a minha vida, que é tão pequenininha, tão insignificante, não vai estar fundamentada nessa mesma palavra? Não, eu não aceito isso. Então, quando eu submeto a minha vida à palavra do Altíssimo, não tem como dar errado, não tem como eu fracassar. Eu vou ter sucesso, eu vou alcançar aquilo que eu quero, os meus objetivos. Mas, eu ouço a palavra de Deus, eu gosto da palavra de Deus, mas não a aplico, não a executo na minha vida, não a pratico, então essa palavra não tem nenhum valor para mim. Ela não vai funcionar na minha vida. Ela só funciona se eu aplicá-la na minha vida. Aí que está o segredo. Então, eu absorvo os pensamentos de Deus, eu absorvo sua sabedoria, ou parte da sua sabedoria, e coloco essa sabedoria em prática, então eu vou tomar posse do que Deus tem prometido. A minha amiga, meu amigo ouvinte, quando eu penso e pratico os pensamentos do eterno Criador, eu elimino qualquer sombra de dúvida, de fracasso, de medo. Eu elimino toda a minha insegurança. É o seu caso. Você tem depressão? Você tem depressão porque você tem dúvida. Sabe por que você tem dúvida? Porque você é igual o pior, vive na cabeça dos outros. Você anda na cabeça dos outros, você toma atitudes em cima da cabeça dos outros. Mas se você usar o seu raciocínio e colocar a sua mente, a sua razão, a sua inteligência, para aplicar-se aos conselhos de Deus, aos pensamentos de Deus, às ideias de Deus. Eu pergunto, as ideias dos homens, os pensamentos, né, os conselhos dos homens são falhos, porque os homens são falhos, nós somos falhos. Agora eu pergunto, você acha que o conselho de Deus é falho? Você acha que a palavra de Deus é falha? Você acha que a ideia que vem de Deus é falha? Você acha que a inspiração de Deus é falha? Não, não é, de forma nenhuma. Mil vezes não. A Bíblia abarca parte da sabedoria do Criador. E quem usa o raciocínio extrai da Bíblia o pensamento para cada dia da sua vida. Se você quiser, tiver alguma dúvida, faça uma prova, prove a palavra de Deus, dá uma verificada. Pega a Bíblia, abra a Bíblia e fala, ó Deus, se o Senhor existe mesmo, se o Senhor é verdadeiro, está aqui escrito isso, eu quero ver na minha vida. Eu quero ver na minha vida. Faça essa prova. Aí você vai ver, vai conferir com uma fé inteligente que você tem condições de viver pautado ou viver de acordo com o que está escrito na palavra de Deus. Então, minha amiga, você que está vivendo, meu caro amigo, sob pressão, sobre o medo, sobre o terror,
o terror que assola ao meio-dia. O terror não assola à noite só, não. O terror assola ao meio-dia, a violência, a miséria, as doenças, as enfermidades. Enfim, todas as ameaças satânicas assolam o dia inteiro o ser humano. Mas quando o ser humano pensa os pensamentos do Eterno, quando o ser humano pratica os pensamentos do Altíssimo, então há segurança no seu caminhar, há calmaria. Mesmo nas tribulações, a pessoa se mantém firme. Por quê? Porque ela caminha sobre a palavra, não sobre um sentimento. Palavra de Deus e não sobre um sentimento. Eu estou absolutamente convicto de que as promessas de Deus me garantem chegar no porto seguro. Veja o que o apóstolo Paulo aconselha às pessoas da fé. Veja só os pensamentos que nós devemos nutrir dentro de nós. Ele diz assim: tudo o que é verdadeiro, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é respeitável, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se alguma virtude há, e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. Em outras palavras, você pode ler isso da seguinte forma: tudo o que é falso, tudo o que é respeitável ou desrespeitável, tudo o que é o contrário de respeitável, que é desrespeitável, tudo o que é injusto, tudo o que é impuro, tudo o que é odioso, tudo o que é de má fama, Tudo que existe, que contraria a disciplina, a ordem, a justiça, que contraria o amor de Deus, a paz, seja isso expulso do seu pensamento. Então, por exemplo, se você está me ouvindo agora e você está pensando em ficar com fulano ou com a fulana, ah, eu vou ficar. Então, você acha, poxa, aquela pessoa é tão bacana, tão legal, eu vou ficar com ela. Poxa, ela é tão agradável, ela é tão simpática e ela é bonita. Aí você fica com ela. Ela é toda agradável, bonita para conquistar você. Eu até me lembro, quando eu era garotão, rapazola, quando eu queria conquistar as meninas, eu dizia assim: olha, eu te amo. E elas caíam direitinho, bobas. Elas acreditavam que eu a amava, que eu as amava, e se entregavam. E é assim. Às vezes a pessoa acredita numa falsidade, acredita numa declaração falsa de amor e se entrega à pessoa que ela pensa que a ama. Depois que ela fica, depois que ela se junta e tem até relações com ela, a outra pessoa fica com nojo. Ela passa a ter nojo dela. Sabe por que tem nojo? Porque foi muito fácil. Ele não a conquistou.
Ele não teve o prazer de conquistá-la, não. Ele achou na rua e levou para casa. Então foi fácil. Você foi fácil. Foi fácil porque você se iludiu com um pensamento satânico. Aí depois rolou com ele na cama, gerou um filho, ele abandonou você e você agora tem dois problemas, o seu problema e o problema do seu filho. E agora? Por que você agora está sofrendo? Está sofrendo porque você deu atenção àquilo que não era puro, aquilo que era impuro. Você aceitou uma falsidade como algo verdadeiro. Você aceitou uma injustiça como se fosse justiça. Você aceitou algo respeitoso, ou desrespeitoso, melhor falando, como se fosse respeitoso. Minha amiga, meu amigo, seja inteligente, use a sua cabeça, controle o seu coração, mantenha-o debaixo da sua cabeça. Não coloque o coração acima, nem no mesmo patamar da sua cabeça, não. Use o seu raciocínio, a sua inteligência. E age, ou toma atitude, de acordo com os conselhos de Deus. Porque os conselhos de Deus são vida para aqueles que os praticam, que seguem. Esse é o pensamento que dá vida. Se você é uma pessoa inteligente, e eu creio que seja, porque todos nós somos inteligentes, apesar de nem todos termos todos os cursos, não termos diplomas, etc., não importa. Todo ser humano é inteligente. Então, use a sua inteligência para aplicar os conselhos de Deus, que são a sabedoria de Deus, são os pensamentos de Deus, para que você finque o pé, para que você venha nortear a sua vida, nortear o seu navio, para que você, então, seja feliz. Eu era uma pessoa com muitas dúvidas, medo, complexo de inferioridade, triste, cabisbaixo. Eu tinha muito esse tipo de problema. Isso acarretou, tinha um vazio muito grande. Devido a esse vazio, devido a toda essa baixa autoestima, né? Não sei se é assim que fala, mas baixa autoestima. Eu acabei me envolvendo com drogas, comecei a usar maconha, indo para as baladas. Aí nas baladas, para mim poder curtir uma balada, eu frequentava muito a festa rave. Então, para mim ficar naquele ambiente, era necessário que eu consumisse muita bebida alcoólica, LSD, êxtase, e ficava por dois, três dias, né, nesse ritmo, né, por causa que eu tentava apagar aquela, substituir aquela tristeza, aquela timidez com o uso das drogas. Depois, claro, do uso dessas festas, vinha aquela depressão, né, aquela opressão, aquela tristeza muito grande. Inclusive nos relacionamentos sentimental, por eu ter muito medo, muita dúvida, ser muito inseguro comigo mesmo, então nada dava certo, tinha ciúmes, né? Tinha aquela insegurança, então tinha aquele excesso de controle, né? aquela coisa opressiva. Foi quando eu vim para a Igreja Universal e eu entendi, inclusive isso foi o ponto principal que me fez permanecer. Que quando eu recebesse o Espírito Santo, eu ia ser uma pessoa totalmente diferente do que eu era. Uma pessoa forte, uma pessoa feliz, né? Independente do que está fora, né? Mas dentro, por dentro, já é feliz. E a garantia, né? que o Espírito Santo nos dá de mudança. Eu entendi isso. Uma vez na reunião, o pastor pregou, né? A garantia da sua independência, de você é você e Deus. E a sua independência é quando você tem o Espírito Santo. Aí já era, ninguém te segura. E é o que eu precisava, né? E eu passei a me empenhar, a colocar toda a minha força em buscar o Espírito Santo. E
eu fiz de tudo, né? Foi o meu objetivo, meu foco principal passou a ser o Espírito Santo. Então, eu não olhei para nada, eu coloquei aquele objetivo e me lancei em cima dele. Quando eu recebi o Espírito Santo, aí já era. Aí aquela pessoa fraca não existia mais, eu passei a ser determinado, a ter firmeza. Parece que tudo fluiu, tudo caminhou, né? Eu tinha paz, eu tinha alegria, tinha felicidade, mudou por completo. Inclusive até as próprias pessoas que estavam próximas a mim acabavam até percebendo, ah, tem uma coisa diferente com você, no meu trabalho. E daí pra frente minha vida foi se transformando cada vez mais. E hoje eu sou uma pessoa segura, feliz, sou bem casado, não tenho insegurança no meu relacionamento, não preciso, não tenho mais necessidade do uso das drogas. Hoje eu não tenho mais medo, eu encaro, eu enfrento o que vem, as dificuldades, porque hoje eu tenho o Espírito Santo. Perto quero estar, junto ao Senhor, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim quero lhe ofertar, mas ainda é pouco, eu sei, servo, seu amigo me tornei. És tudo pra mim. És tudo.
Nós queremos agora falar com você que tem passado por problemas difíceis na sua vida amorosa, especialmente você que está num relacionamento e você diz assim: olha, eu sempre brigo com a pessoa amada, a gente briga demais, a gente tem às vezes 2 dias de paz seguidos de 10 dias de guerra, de conflitos. Nós não estamos conseguindo nos entender. Nós não chegamos a um acordo sobre nada. Depois de tanta briga, de tanto bate-boca, acaba a briga e nada foi resolvido. Preste atenção na história deste casal que vivia dessa forma. Preste atenção. A gente achava que era um casal feliz, vivendo bem. Foi passando o tempo, começou a vir as diferenças, tudo. E a gente começou a brigar muito. A gente trabalhava em horários diferentes também. Quando ele chegava, eu estava saindo para trabalhar. Então, a gente não passava tempo junto. Não tinha aquela relação de marido e mulher, de amizade, companheirismo. E sempre, assim, brigando. Alguma coisa, eu fazia alguma coisa, ele implicava. Aí, eu sempre discutia com ele. E nisso, foi se arrastando até que houve uma traição. Ele, no serviço, acabou fazendo uma amizade e acabou acarretando uma traição. Aí eu achava que o meu casamento já não tinha mais jeito, porque aquilo ali me destruiu. Acabou com os meus sonhos de ser feliz, porque a gente carrega esse sonho de casar para ser feliz, né? E, então, assim, eu vi o meu sonho destruído, muito machucada, muito ferida, e eu sempre brigava ainda mais com ele. Você, quando cometeu a traição e tudo desmoronou, você reconheceu logo, se arrependeu ou culpava ela por tudo também? Na verdade, eu quis esconder tudo. Eu quis esconder tudo, tudo. Até ela ficou sabendo dessa traição depois que ela começou a participar das palestras, que foi onde contaram para ela, porque até então eu não tinha essa coragem. Eu queria que tudo continuasse escondido ali dentro de casa, né? E que ela não ficasse sabendo de nada. Ou seja, eu ia empurrar aquilo ali até quanto desse, né? Aí foi onde eu comecei a me tratar, a me curar. Eu vi que havia a possibilidade de ter um casamento feliz. Você veio sozinha primeiro ou com ele? Eu vim sozinha. Depois ele, vendo, né, a minha mudança, vendo que eu comecei a ficar mais calma, mais tranquila. Aos poucos eu fui perdoando, fui tirando aquela mágoa, aquela tristeza. Já não discutia com ele. A gente já estava assim, mais assim, tranquilo, um casal mais calma. Então, assim, aí ele começou a vir. Aí foi onde começou a mudar o nosso casamento. Comecei a buscar por mim, comecei a colocar em prática o que era ensinado, né? E aí, quando ela ficou sabendo, aí foi difícil, foi uma situação bem complicada. Mas a gente já estava meio que preparado, né? Já tinha ali as orientações, e aquelas orientações foi o que nos deu força para continuar junto. Porque aí a gente sentou e conversou. O que você teve que fazer para reconquistar a confiança dela? Eu tive que mostrar para ela que eu realmente a respeitava. Foi o que eu aprendi aqui, a respeitar a minha esposa. Quando eu comecei a mostrar para ela que realmente eu a respeitava, comecei a passar essa confiança para ela, que eu tive que mudar. Muitas coisas eu tive que reconhecer que eu estava errado. Que tipo de coisas você teve que mudar no seu comportamento? Eu achava que ela tinha que me servir. Eu tinha essa visão, até por questão de família, que a minha esposa ela era para me servir. Então, eu não respeitava ela. Era para mim como uma pessoa para me servir dentro de casa. E eu comecei a mostrar para ela que não, que eu realmente a amava. Eu comecei a mostrar para ela que eu comecei a querer agradar ela. Eu comecei a servir ela, na verdade, né? Eu comecei essa transformação primeiro. Foi aí que você voltou a confiar, deu uma chance? Sim, foi aí que eu voltei a confiar. Ele realmente mostrou mesmo. E a cada dia ele tem mostrado mais. Ele não parou por aí. Ele continua, ele sempre procura me agradar, né? Hoje a gente tem um companheirismo maior, a gente é mais amigo, a gente conversa muito, a gente sai bastante hoje. Então, hoje o nosso relacionamento mudou totalmente. E cada dia mais ele me faz sentir mais confiante. Tanto que eu nem lembro mais desse passado que a gente passou, do sofrimento. Não fico procurando, porque antes eu ficava procurando no celular, procurando coisas no computador, porque a gente fica super desconfiada de tudo. Hoje em dia não, ele não mexe no celular dele, tranquilo. Ele também deixa ver o Facebook que a gente tem junto, mensagem, não, sabe, acabou. Então, assim, hoje ele me mostrou que realmente ele mudou. Então, você vê que era um casal que, com certeza, os vizinhos, as pessoas próximas diziam assim: esses daí não tem jeito, esses aí, o fim, é a melhor coisa é separar. Talvez você já pensou isso também
sobre o seu casamento. A melhor coisa pra gente é separar mesmo. A gente não se entende, a gente não dá certo, sabe? São opiniões diferentes, cabeças diferentes, é incompatível. Incompatibilidade de gênios, é o rótulo, né, que se dá para situações assim, na maioria dos casamentos, até nos tribunais de família. Bom, mas você acabou de ouvir uma história de um casal que vivia em pé de guerra, que havia todo tipo de problema, mas eles conseguiram se acertar. Qual foi o segredo? O segredo é que eles aprenderam a fazer o amor funcionar, fazer o amor, na prática, servir para os dois como marido e mulher. Porque as pessoas pensam assim, que amar é uma coisa automática, que se você ama, você vai tratar bem, se você ama, você vai se dar sempre bem, vai estar sempre sorrindo com a pessoa, segurando na mão, dando beijos e abraços. Afinal de contas, vocês se amam. Mas você viu aí uma coisa que ele falou, você ouviu? Ele disse assim, por causa da minha criação, da minha cultura, da família de onde eu vim, eu achava que esposa, mulher, é para servir o homem. E por isso eu não a respeitava. Eu a tratava como uma serva minha. Você vê, que culpa ele teve de ter aprendido isso? Crescido e visto isso na sua casa. E eu lhe pergunto outra coisa. Como que ele, mesmo amando a esposa, poderia ter feito diferente se ele nunca aprendeu diferente? Nós nunca vamos conseguir fazer aquilo que nós nunca aprendemos. E é isso que eu queria que você entendesse. Se você está vivendo em pé de guerra no seu casamento, vocês estão dormindo em camas separadas, vocês estão se agredindo verbalmente, fisicamente, talvez nem mais há agressão, porque vocês já passaram para uma guerra fria. Sabe o que é uma guerra fria? Guerra fria é onde vocês não batem boca mais, não há mais agressão, mas vocês viraram vingativos. Vocês estão fazendo coisas só para fazer pirraça um para o outro. Há mágoas por coisas que foram ditas na hora do calor da briga. Vocês estão explodindo por tudo e por nada. Vocês até querem parar essa situação, mas não conseguem, porque às vezes vocês brigam até na frente das crianças, na frente dos filhos, até na frente de estranhos. Todo mundo já sabe da situação que vocês estão vivendo, uma situação vergonhosa. Muito bem, como parar isso? Você pode vir aprender como na terapia do amor. Hoje, às 20 horas, Cristiane e eu, Renato Cardoso, nós vamos estar no Templo de Salomão, fazendo a palestra para casais e solteiros. Você que tem vivido nessa situação de brigas sem fim e não consegue resolvê-las. Nós vamos dar para você a dica. Nós vamos dar a dica para você. Como parar de brigar, como cessar as brigas. Como virar a mesa, no bom sentido. Virar, dar a volta por cima, né, dessa situação. Eu quero convidar você para estar conosco aqui no Templo de Salomão. A palestra começa pontualmente às 20 horas. As portas se fecham 5 minutos antes. Então você deve fazer o seu caminho até o templo hoje. Se você quiser vir acompanhado com seu marido, com a sua esposa, excelente. Se vocês dois estão dispostos, muito bem. Se ele ou ela não estiver disposta para vir, venha você só. Porque, como diz o ditado, né? Quando um não quer, dois não brigam. Então precisa um começar. Precisa um. Então você seja aquele um. Venha participar hoje às 20 horas da palestra da Terapia do Amor e você vai aprender como cessar essas brigas no seu relacionamento. Tá bom? Eu vou deixar você com mais uma história, mais um testemunho e você poderá ver com um exemplo muito claro como que acontece essa restauração do amor. Visite o nosso site www.terapiadoamor.tv. Lembrando que se você não está aqui em São Paulo, você pode participar da Terapia do Amor em qualquer lugar no Brasil, em uma universal próxima a você. Neste site, terapiadoamor.tv, você descobre todos os endereços onde existe a Terapia do Amor. Hoje, quinta-feira, 20 horas, estarei aqui no Templo de Salomão. Até lá. Primeiro vícios, da parte dele e também da minha. Bebia, fumava e assim. Ele saía numa sexta, chegava no domingo em casa.
E daquele jeito, ainda com sequelas de drogas, né? E eu era muito estourada. Tudo eu já queria brigar, já ia para cima dele, já batia. E não tinha conversa. Ele também já vinha para cima de mim, de me empurrar, me ofender verbalmente. O pior momento foi quando ele foi esfaqueado. Numa briga de bar, ele saiu numa sexta-feira, e numa briga de bar, ele levou 9 facadas. E eu com um bebê em casa, passando necessidades, abri a geladeira, era água, só tinha água, né? E para chegar num familiar para falar era difícil, porque quando ia desabafar, falava assim: quem mandou você casar? Você sabia, né? Então agora aguenta as consequências. Os médicos, quando eu acordei no hospital, eles até tiraram um sarro, né? Falaram assim: olha, você não morreu pela distância da a espessura da lâmina de um bisturi. Foi por causa disso que você não morreu. E quando eu acordei no hospital, quem estava do meu lado era ela. Sabendo da minha vida noturna, vida de prostíbulo, vida de boate, deixava ela em casa passar necessidade. Mas para minhas bagunças na rua, não, nunca faltou dinheiro. Então ali a minha ficha caiu. Falei: poxa, tudo que eu fiz para ela, e ela tá aqui ainda. Aí eu falei: não, vou mudar. Eu tenho que tomar uma atitude. Então, ela já estava frequentando as palestras, né, a terapia. E ela estava mudando. Antes de acontecer isso, ela estava demonstrando as mudanças, colocando em prática aquilo que ela estava aprendendo. E mesmo assim, ela aprendendo, ela me tratava bem. Eu chegava bêbado em casa, drogado, tratava ela com desdém, agressivo, xingava. Ela me tratava bem. Me tratava como se fosse o marido dos sonhos dela. E eu maltratava. Aí depois, quando ocorreu esse fato comigo, aí caiu a ficha de vez. Falei assim: não, ela mudou. Ela mudou. Por que que ela mudou? Ela mudou porque ela está procurou ajuda e está funcionando. Então também eu quero mudar. Quanto tempo você lutou sozinha, sem ele? Sozinha foi um ano. Uhum. Eu comecei outubro de um ano, no final do outro ano ele veio, depois de um ano. Eu até brinco com ela, que eu fui mais assim, fominha. Tudo que eu via, eu queria colocar em prática e praticava, e até hoje eu sou assim. Uhum. Qualquer detalhe que eu ouço, aprendo, eu coloco em prática. Ah, se eu quero mais tempo com ela, então eu trabalho para ter mais tempo com ela. Eu aprendi que eu não casei para mim ser feliz e ser servido. Eu aprendi que eu casei para fazer ela feliz. E eu trabalho para fazer ela feliz. Uhum. Claro que a gente tem as nossas diferenças dentro de casa, a gente não é perfeito. Mas assim, nós aprendemos a ter limites. Limites no conversar, ter diálogo, uma relação transparente. Tudo que acontece na rua atípico comigo, eu falo para ela. E ela assim comigo. Então a gente tem um casamento assim, com muito diálogo, muito. Tudo que ela está descontente comigo, ela me cobra. Eu cobro ela. Então tudo que a gente vê, a gente coloca em prática. Tudo, tudo, todo ensinamento. Esse que é o segredo. A gente aprendeu mais ainda a cuidar um do outro, se compreender mais, ter diálogo e se amar de verdade. Cristiane Cardoso tem desenvolvido um trabalho muito importante para aqueles que buscam a realização na vida amorosa. Além dos seus livros, dos cursos e dos programas que eles apresentam, todas as semanas eles estão juntos realizando as palestras da Terapia do Amor, que tem ajudado cada vez mais pessoas. Acompanhe agora algumas dessas histórias. A gente decidiu casar, né? E conforme a gente noivou, a gente foi vendo os conselhos do Renato e da Cristiane na TV e decidimos mudar e conhecer bem, bem perto as palestras deles aqui no templo. Eu superei, a marca ficou da decepção, mas eu superei com os ensinamentos que a gente aprende aqui. Eu consegui superar todas as decepções que eu tive no passado. E hoje eu estou aprendendo, cada quinta-feira que eu venho, a ser a pessoa certa. Não tinha nada na minha vida sentimental, sofria muito. Só balada, vida sentimental destruída. O meu problema era que eu não via o meu valor. Eu era uma mulher carente. O problema não era o Renato, que não me dava atenção. O problema era que eu me tornei uma pessoa chata, que não dava a ele motivo para dar atenção. Então, quando eu entendi isso, que demorou pra caramba, né? Demorou a beça para eu entender que eu tinha esse problema,
tudo mudou na minha vida. Não só no meu relacionamento com o Renato, mas comigo mesma. E para os mais experientes, aprendizado nunca é demais. No início eu achava que eu não precisava. Mas quando eu participei, ouvi e li o livro da Terapia do Amor, fui ver o quanto é importante. Que a gente às vezes patinava, né, em discussões desnecessárias, né, erros bobos, né, que atrasava muito a nossa relação. E foi muito importante, ainda é importante. Né? Porque a primeira coisa na minha vida era o meu trabalho, não a Cristiane. Esse problema que ela tinha de cobrar atenção, de ser chatinha, estava tentando mostrar para mim esse meu problema. Mas eu não enxergava. Eu enxergava que o problema era ela. Finalmente os nossos olhos se abriram. O problema era o mesmo. O que mudou foi a nossa maneira de olhar o problema. Trabalho maravilhoso, né? Que a gente sabe que a gente tem, como que a gente tem que agir, né? Mas muitas vezes a gente precisa ouvir ou receber orientações de outros, né? E o Renato e a Cristiane, eles passam isso com muita clareza pra gente. A gente absorve com muita facilidade. Eu acho muito válido o trabalho deles. Eu acho que é muito bom isso, o Renato, a Cristiane, tá fazendo um trabalho com os casais mesmo, porque é um assunto que não era muito tocado muitas vezes, mas hoje em dia é algo muito difícil, mas que tem ajudado muitas pessoas e eu gostei bastante. Eu saí daqui com uma visão diferente, né, pela palestra que eles deram, assim, pela visão de que deu valor que a gente tem que ter para nós mesmos, de um pensamento a gente colocar em prática e ver essa transformação na nossa vida. Assim como essas pessoas, venha participar de uma palestra da Terapia do Amor no Templo de Salomão, com Renato e Cristiane Cardoso, apresentadores do programa The Love School e autores do best-seller Casamento Blindado. Nesta quinta-feira, às 20 horas, na Avenida Celso Garcia, 605, no Brás. Para mais informações, acesse o site terapiadoamor.tv. Leva-me além do átrio, entre o santo lugar, além do altar de bronze, Senhor, venho te encontrar. Passa-me pela multidão, e os sacerdotes que te louvam, pois tenho sede de justiça, só aqui posso graças a Deus, direto do Templo de Salomão, nós temos o prazer imenso de chegar até você e eu gostaria que você prestasse bastante atenção naquilo que nós vamos falar. Quando uma pessoa, ela enfrenta batalhas, problemas na vida, dificuldades que vêm de todos os lados, ela tem duas maneiras de olhar isso. A pessoa pode olhar como uma coisa natural, como uma coisa da vida, como você pode olhar essa situação como um problema espiritual. Quando a pessoa, ela olha como uma coisa natural, isso é muito bom para o causador do problema. Porque enquanto você considerar o seu problema como uma coisa normal da vida, você não vai lutar contra ele. Então vem uma doença, é normal. Você ficou desempregado, é normal. O seu marido foi embora de casa, também é normal. O da vizinha foi. Você faliu, fazer o quê? Tantas pessoas já faliram também. Você passa a encarar os problemas da sua vida como uma coisa normal. E eles só vão aumentando cada vez mais. E é exatamente isso que o mal ele quer. Ele quer que você faça concessão, que você aceite essa situação, porque uma vez você agindo dessa maneira,
a sua vida não muda, o problema não se resolve. E ele vai ganhando força na vida da pessoa. Nós vamos falar mais a respeito, mas eu quero antes mostrar milagres para você. Pessoas que foram libertas, pessoas que ficaram livres dos seus males espirituais. Como é que é o nome da senhora? Cláudia. Conta pra gente, que situação a senhora chegou aqui? Pastor, eu cheguei aqui com a vida tão enrolada, tão endividada. A minha situação era de tanta humilhação. Eu sou advogada há 25 anos, pastor. Eu cheguei aqui, eu não tinha R$3 para colocar num bilhete de metrô. Eu não tinha R$2 para dar um picolé para minha filha, pastor. Nós perdemos uma empresa, nós fomos à falência, uma empresa de R$1.600.000. E eu perdi meu escritório, porque uma... Depois dessa falência que veio essa miséria. Veio essa miséria. Uhum. Muito, assim, conhecemos muita humilhação, muita perturbação de cobrança, muito vexame, situações de constrangimento que não dá nem para descrever, pastor. Usando a fé que mudou essa situação... Amém, pastor. Foi a fé realmente que mudou essa situação. Então, como é que a senhora está hoje? Graças a Deus, bem, pastor. Eu tenho novamente o meu escritório. Eu continuo trabalhando realmente, indo bem. Meu marido novamente tem uma nova empresa, tem um comércio. E as coisas estão muito bem, caminhando pela graça de Deus, muito bem. Continua usando a fé. Amém. Continua? Amém. Deus abençoe. Como é que é seu nome? Ivanete. Gimerson. Pois não, o que aconteceu e o milagre? O milagre foi a libertação dele, né? Porque ele serviu os encostos e eu perseverei. Chorou muito? Chorei muito. Foram muitas madrugadas de joelho no chão. Quais eram os problemas dele? O problema dele era o envolvimento dele com os encostos. Aí passou a beber, que nunca bebeu. Virou a cabeça? Virei a cabeça mesmo. Ficou quanto tempo nessa vida? 7 anos. Fiz um pacto com os encostos. É. Sim, senhor. Como é que era a sua vida quando, enquanto você tinha esse pacto? Ah, eu era triste, bispo, angustiado. Mostrava para algumas pessoas alegria, mas dentro de mim tinha a saudade da presença de Deus. Quer dizer, a senhora lutou pela libertação dele aqui? Libertação dele, lutei muito, bispo. Hoje está liberto? Hoje está liberto, em nome de Jesus, para a honra e glória. Uma mãe realizada hoje? Realizadíssima. Deus abençoe então, tá? Deus abençoe. Eu quero compartilhar com você o que está escrito no livro do Apocalipse, que diz assim... Houve peleja no céu. Miguel e os seus anjos pelejaram contra o dragão. O dragão são essas forças espirituais que trabalham contra você, mas convence você que não são elas, que é da vida, que é normal, que você tem que aceitar essa situação. Então, Miguel e os seus anjos pelejaram contra o dragão. Também pelejaram o dragão e os seus anjos, todavia não prevaleceram. Você observa aqui que as forças espirituais do mal, elas não recuam, elas partem para cima. Eu já vi pessoas falarem assim, eu sou de Deus e o mal não pode me tocar. Em partes é verdade, eu digo em partes porque você veja a audácia desses espíritos malignos em partir para cima dos anjos de Deus. Eles não tiveram medo, eles não saíram correndo. Quando os espíritos malignos viram os anjos de Deus, eles não falaram, epa, os anjos estão aí, vamos embora. Nada disso. Houve uma batalha, houve um confronto. E você sabia que os anjos de Deus poderiam ter perdido essa batalha? Você diz, não é possível, eram os anjos de Deus, só não perderam porque lutaram. E você precisa lutar, não basta só ter fé, não basta crer em Deus. Se não existir essa peleja, se não houver esse confronto do bem contra o mal, não há libertação, não há livramento, não há mudança de vida. O causador do vício no seu filho é um espírito. O causador da destruição na sua família é um espírito negativo. Quem virou a cabeça do seu marido é um espírito maligno. Quem está fazendo da sua vida uma bagunça, ficar de cabeça para baixo, é um mal espiritual. E se você não pelejar contra ele, você não vence. Tem que existir esse confronto e ele vai acontecer nessa sexta-feira. Eu gostaria de convidar todas as pessoas
que direto ou indiretamente já foram vítimas de inveja, de amarração, de maldição. A sua vida está travada. A sua vida não anda, não sai, não vai para frente, não sai do lugar. Você fica perguntando o que está acontecendo. Está acontecendo que tem um mal que tem que ser removido. E ele o será. Sexta-feira, na esplanada do Templo de Salomão, às 19h30. Teremos normalmente a reunião das 10 horas da manhã, mas eu gostaria que você, antes das 19h30, estivesse já aqui na entrada principal do Templo de Salomão, e nós estaremos com mais 300 iluminados. Nós vamos para essa batalha, para esse confronto contra o mal. Nós vamos desmanchar tudo que está amarrado na sua vida. Todos os nós que existem na sua vida serão desatados. Nessa sexta-feira, você não vai pagar absolutamente nada, venha direto. Só chegue antes para você não perder um minuto sequer. A primeira parte nós vamos fazer do lado de fora, na esplanada do templo, e a segunda parte no santuário, aonde vamos buscar a proteção e o livramento. Você que mora na Zona Leste, na Zona Sul, na Zona Norte, não olhe para a distância, não. Não deixe nada atrapalhar você, não. Eu vou falar a respeito disso, de um exemplo que nós temos de uma pessoa que está vindo na sexta-feira. Agora, eu quero que você ouça e veja um pouco do muito que vai acontecer nessa sexta-feira aqui no Templo de Salomão, que está localizado na Zona Leste de São Paulo, na Avenida Celso Garcia, no número 605. É costume você sentir o corpo pesado? Volta e meia você é tomado por um cansaço e certo desânimo? Dores estranhas aparecem no seu corpo? Você precisa se libertar. Você já percebeu que está sendo invejado por pessoas da sua convivência? Algumas não gostam de você e, mesmo sem ter feito nada de mal a elas, você é odiado. O ambiente é pesado na sua casa. Você tem pessoas na família envolvidas com bruxarias e coisas parecidas. Na sua vida sentimental, existe um nó que não desata nunca. Nada tem dado certo. Você tem certeza que alguém anda fazendo trabalhos de feitiçarias para destruir seu casamento, sua vida profissional e, quem sabe, até lhe enlouquecer. Só existe uma maneira da sua vida voltar ao normal. É desmanchando tudo de ruim que está na sua vida. A primeira limpeza espiritual para desmancha a céu aberto. Sexta-feira, dia 3 de outubro, às 19h30, na esplanada do Templo de Salomão. Avenida Celso Garcia, 605, Brás, São Paulo. Eu me dirijo a você que sofre, que está desesperado, cheio de problemas, e você perguntou assim a Deus: como que eu faço para sair dessa situação? A sua resposta chegou. A resposta à sua oração vem agora. Nós estamos na entrada principal do Templo de Salomão. Pessoas que têm chegado nesse templo desesperadas, aflitas, amarguradas, estão recebendo vida. Só de pisar nesse chão, de tocar nessa parede que você vê, elas recebem o livramento. E eu estou juntamente com os pastores, estaremos em número de 300, os 300 iluminados, aqui na esplanada do templo, fazendo um trabalho para que haja o desmanche de tudo aquilo que está de ruim na sua vida. Esse espírito que está por detrás desse sofrimento, esse espírito que tem atrapalhado você, você não tem alegria, você não tem vontade de viver, a sua vida tem ido de mal a pior, há uma tristeza tão grande porque você vê as coisas acontecendo na vida dos outros, mas na sua vida não acontece. Provável que você tenha sido vítima de um trabalho de inveja. Você sabe quando que o invejoso sorri? Quando ele vê você chorar. Na esplanada nós vamos
unir a nossa fé com mais 300 e vamos fazer a céu aberto o primeiro desmanche espiritual, para remover da sua vida tudo que está de ruim. Eu quero convidar você que tem religião ou não tem religião, você que pertence a alguma denominação, não pertence a denominação nenhuma, você quer mudar de vida, você está cansado de sofrer, não vai pagar absolutamente nada. Você vai sair de casa, você vai se dirigir aqui ao Templo de Salomão, vai entrar imediatamente aqui na esplanada, e às 19h30, no dia 3 de outubro, vai marcar na sua vida a libertação e o livramento que Deus dará aqui a céu aberto. O Templo de Salomão está localizado aqui na zona leste de São Paulo, na Avenida Celso Garcia, no número 605. Eu quero convidar os meus companheiros para estender as mãos para a esplanada, aonde vai acontecer esse duelo, essa peleja, e vamos ministrar que o poder de Deus se manifeste na sua vida. Meu Pai e meu Senhor, nós estendemos as nossas mãos e pedimos que o Teu Espírito venha preparar esse lugar. E quando ela somente colocar os pés aqui nessa esplanada, ela vai ver o Seu poder, ela será curada, ela será liberta, ela será livre. Aquilo que está amarrando a vida dela vai ter que sair. Nós vamos desmanchar tudo que foi feito contra ela, contra a vida dela. Acampa, meu Pai, os Teus anjos mais fortes nessa esplanada. E eu quero que o Senhor agora venha tocar nos desesperados, nos aflitos. Que ela tenha força, disposição e coragem para estar nesse dia e mudar de vida. Nós abençoamos no nome e na autoridade do Teu Filho Jesus. Amém. Marque esse dia, 3 de outubro, 19h30, aqui na esplanada, no Templo de Salomão. E um conselho eu quero te dar. Esse espírito que não quer, ou esses espíritos, tem gente que tem mais de um, que não quer que a sua vida vá para frente, é o mesmo que vai trabalhar para você não conseguir chegar aqui no dia 3 de outubro. Porque ele sabe que ele vai ter que sair e ele sabe que a sua vida vai mudar. 3 de outubro, 19h30, na esplanada, aqui no Templo de Salomão. A primeira parte acontece aqui fora e a segunda parte lá dentro, aonde nós estaremos buscando aqui no Templo de Salomão a proteção, o livramento e a paz para a sua vida. O Templo de Salomão está localizado na Avenida Celso Garcia, no número 605, na zona leste de São Paulo. Deus abençoe. O que você acabou de ver é o que Deus vai fazer na sua vida e na vida de todos aqueles que estarão nessa sexta-feira. Eu me lembro de uma senhora, ela está vindo toda sexta-feira aqui no Templo de Salomão. Ela mora em São José do Rio Preto. São 450 quilômetros para vir e 450 quilômetros para voltar. E ela não olha para a distância. Ela não deixa a dificuldade desanimá-la. Eu pergunto, como que uma mulher dessa não muda de vida? Como que uma pessoa dessa não vence? Quantos quilômetros são da sua casa até o templo? 10, 15, 20, 50, que seja. Seja uma pessoa de fé. Não deixe nada atrapalhar você. Esse espírito que está travando a sua vida, preste atenção que eu vou falar. Ele sabe que ele vai ter que sair, ele é obrigado a sair. E ele vai ser arrancado nessa sexta-feira, na zona leste de São Paulo, na Avenida Celso Garcia, no número 605. Não deixe que nada atrapalhe você. Chegamos ao final dessa programação. Deus abençoe a todos.